E aí, jovens ligados no gol.com, voltamos? Claro que sim, vamos analisar duas partidas do Campeonato Brasileiro para que você possa tomar as suas melhores decisões na hora de fazer os seus investimentos, seja você punter ou trader. O importante é manter a sua estratégia firme e forte, saber a manutenção da sua banca e ter um mindset vencedor que não tem erro, meu querido. Fica ligado sempre aqui no gol.com que a gente vai trazer para você as melhores leituras, as melhores análises, sempre com dados Instat, que é a maior plataforma de dados de futebol do mundo. Você vai ter sempre acesso por aqui. Então a gente vai dar uma olhadinha em Fluminense e Ceará, que jogam neste sábado às 19 horas, e também em São Paulo e Grêmio, que jogam também no sábado às 21 horas. São jogos bem importantes para tabela e também para as prioridades das quatro equipes, e eu dou a recomendação que você fique ligado aí também no gol.com sobre as novidades dos times, as notícias, porque o calendário está muito apertado, então tem muitas alterações, muitas suspensões, pessoal com Covid, pessoal se machucando. É muito importante ficar ligado nesses dados na hora de fazer os seus investimentos. Então vamos aos números. Fluminense e Ceará, né, o time do Odair Hellman é muito competitivo. Ele não vende barato os seus jogos para os adversários. É um time que marca mais gols do que esperado e que sofre menos gols do que esperado, ou seja, é muito competitivo. Mas é um time que não consegue marcar gols de contra-ataque, gosta de ter a posse, gosta de ser propositivo. 47% dos seus gols foram marcados em ataques posicionais. Já o Ceará do Guto Ferreira está buscando estabilidade, está buscando continuidade, mas não consegue marcar, transformar em gols as suas chances, né? Marca menos do que esperado. E aí um detalhe importante, os gols sofridos, o número é muito parecido com os gols esperados contra. Isso significa que é um time que cede gols na medida em que o adversário força. Então, por exemplo, se o adversário busca muitas chances de gol, ele vai terminar conseguindo esses gols. É uma defesa que oferece riscos, tanto que o Fernando Prass é o goleiro que mais defesas fez no campeonato até aqui. Lembrando que tanto o Fluminense quanto o Ceará tiveram apenas duas big chances, né? Aquelas grandes chances de gol que tem mais de 60% de probabilidade. A diferença é que o Flu converteu essas duas e o Ceará só converteu uma, 50% de aproveitamento. Claro, big chances sem contar pênaltis, hein, gente? Ficar de olho nisso daí. E a minha dica para você é ir no back ao over 1.5, que tem 87% de probabilidade, beleza? Agora vamos para o clássico dos tricolores, São Paulo e Fluminense. Se liga aí. O time do Fernando Diniz consegue se manter lá no topo da tabela, mas a torcida critica bastante o desempenho. Isso talvez porque é um time que não está conseguindo transformar em gols as suas chances, marca menos do que esperado. E tem chances baixas de gol, na verdade. Olha, a probabilidade de gol por finalização apenas 10%. Mesmo assim, é um time que consegue ser variado nas suas opções ofensivas, tendo aí 38% dos gols feitos em ataques posicionais e 25% dos gols na bola parada. Já o Grêmio do Renato Portaluppi veio numa boa vitória contra o Botafogo. Para mim, o melhor desempenho do Grêmio neste Campeonato Brasileiro, mas mesmo assim os números não são muito alvissareiros, né? É um time que também não marca tanto quanto cria, e que tem a mesma coisa que o Ceará que nós falamos lá atrás. Os gols sofridos, os gols esperados é praticamente o mesmo número, o que significa que o que o adversário quer ele consegue com o Grêmio. Se o adversário pressionar e criar muitas chances, ele fará muitos gols. Se ele pressionar pouco e não criar muitas chances, ele não fará gols. E é um time que, claro, gosta de ter a posse e que tem aí na média de 0.6 gols de ataque posicionais por partida. O São Paulo já tem 3 big chances, chances grandes, com mais 60% de probabilidade de gol no campeonato, convertendo 2. O Grêmio só apenas uma, que também foi convertida em gol. E a minha dica para você é ir no back over 1.5, que tem 78% de probabilidade. Tá, galera? É isso aí. Voltamos na semana que vem. Lembrem, a pandemia não passou, sigam se cuidando, mantendo o isolamento social dentro do possível, usando máscara sempre e cuidem-se uns aos outros. Um abraço.